Tempo já foi. Só mais um. Tempo já foi. Tempo já foi. O último que eu vou pedir. Vai. Você, menino, na glória sempre amém. Eu cheguei aqui brincando, rapaz. Recebi muitos parabéns. Deixa eu te falar uma coisa. Você tá com medo de mim também? Você me dá essas de 5, ó. E não é mais ninguém. Você manda deixar de ser bom pão duro. Manda ele mandar, botar a mão no bolso e arrancar aquela de 100. Olha, olha. Agora eu vou sair, tá? Boa noite a todos.